É que, tipo, se tu sabes que eu vou jogar, então deixa-me jogar. Mas a minha mãe é costuma ser assim, tipo, quando eu tenho aulas, tipo, dia seguinte. Então o que é que ela está me mandando a ver? Ah, esta semana? Ah, então caga, por isso. Já me tive nega. Mano, eu não sei se tens ping alto ou baixo, que deixa esquecer. Mapa, está fixe? After. A minha mãe. Oh, eu lembro-me do 11º ano, quando eu estava a jogar e tipo, eu tinha aulas dia seguinte. A minha mãe, oh, mandava vir sempre. Desligava a internet, meu. Bitch, sorry. Porque eu continuava a jogar. Ou continuava a jogar, ou era o mesmo último jogo e tipo, faltava tipo mais meia hora para acabar. E os pais não percebem, tipo. Não dá para sair do jogo. Eu disse, mãe, não dá para sair do jogo. Tipo, eu entro, não dá para sair. Isto é tipo por 1 hora. É 90 minutos. Pode ser 90 minutos, mas tipo, eu digo 1 hora sempre. Por causa da mesma hora, né? 90 minutos. Meu pai tirou um PC, meu. É tipo, what the fuck, mano? É tipo, os meus pais tiraram um PC. Os pais já tiraram quase tudo, mano. Já me tiraram Game Boy, já me tiraram PSP, já me tiraram o telefone, já me tiraram o computador. A minha mãe já me tirou o comando da PS4. Já te contei o que é que eu fiz a seguir, né? Eu tinha dois comandos, tipo, na sala. E eu acordo e, tipo, não estão lá. Eu também faltava, porque eu faltava às vezes para jogar, mas meus pais nunca descobriram. E porque era raro faltar. Se eu faltava era daquelas aulas, tipo, matemática e eu não levava falta. Então, yeah. Um dia chego e é tipo fim de semana, meu. Não tenho comandos. Ou fim de semana ou é sexta, não tenho comandos. Estou? Ah, visto. Não tenho comandos, sabes o que é que eu faço? Como eu estou a trabalhar e a loja é mesmo perto de casa, vou comprar um comando. Só para jogar. Comprei um comando e tipo escondi. Fingi que não tinha comandos. Escondi. Oh, e tipo a minha mãe nunca descobriu. Até agora. Descobri quando eu regressei. Regressei, né? Mas eu disse que não era o meu. Eu disse que era do amigo. Mano, é fio assim, mano. Assim ela não me gama nada. Eu não sei, acho que. Eu não sei, mano. Não sei se ela acreditou, mas. Eu não sei se ela perguntou. Ou se calhar disse a verdade. Deixa-me pensar. Ela perguntou-me, mas eu, acho que ela perguntou-me, mas não perguntou de quem era. Perguntou quando é que eu arranjei o comando. Então, yeah. We can go main. Hã? Não, eu nunca descobriu. Eu não queria que ela arrumasse o meu. Eu não queria comprar outro comando, meu. Foda-se. Imagina ter 4 comandos e é só um gajo. Isso é bué addicting, meu. Criou um porque tinha estudado e depois divertiu-me. Mano, criei divertido. Um deles está bem low, então vocês conseguem. Já morreu. Um highway. E um truck.
Não, não, não. Green, hide, hide. Plant, plant, plant. Amen, amen, amen. Nice. Eles são autentes, meu. E tu mataste quase todos, filho da puta. Obrigado. Estás com mal, cara. Gelado. Eu vi a tua mãe pedir, meu, filho da puta. A minha mãe também é assim às vezes, meu. Ela perguntou, tipo, ela entrou, eu não consegui resistir, mano. Tenta adivinhar o que é que era. E não era gelado. What? Não, mano. Também já. Mas, era... Melancia. Watermelon! Eu acho que não sei, mano. Vou saber o que é, mano. Isso tudo. Acho que eu me tive. Tipo, eu deixei os dois morrerem. É tipo, não há merdas que tu tipo fizeste. Tipo, negaste sempre aos teus pais. Negaste ou nunca contaste. Tipo. Yeah. Eu tinha bomba? Não. Oh, como uma kill. Eu tinha AK. Oh, que merdoso, mano. Que merdoso. Não sei, mas cerveja de chave. Mas gelado nunca, por acaso. Mas gelado normalmente vou eu, sou eu buscar. Ei! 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 Mano, deixa eu aqui não. Oh, this. Yeah! Que nem gay, oh, cara, eu fiquei por sempre do time out, mano. Bem boring, mano.
With Beast. Que é isso? Isso é gelado de quê, meu? Haagen-Dazs? É bom, é bom. Meu, é bem esquisito quando uma pessoa gosta de menta, gelado de menta. Gostas? Não é mau, até. Com chocolate. Chocolate chip. Uou. E eu tinha uma crosshair nele. Ok, ele está a matar todos, meu. Fuck. Ele parecia tipo o Rico, ou sei lá, mano. O Rico, não? Era um... Não, do Cloud... Yeah, um Rico, meu. Cloud9. Ele usava Deagle, não? Não, Kyoshi, mano. Kyoshi. Não sei se era... Yeah, era um desses. Toxic. Ele falhou, meu. Ele tinha apontado mal, mano. GG. Meu, eu tenho um setor barbudo. Ontem, lembras que eu disse? Tipo, ah, o setor não vem. Esse gajo, meu, depois aparece. O gajo é bem chill, mas tipo. Mano, ele chega sempre tipo atrasado. Parece que ele não vem mesmo, tipo. Tipo, já estou a gente entrou nas salas, só falta ele. E tipo. Depois ele entra e está sempre a comer pão. É bem engraçado. Fuck. One mid up. Não teve sorte. Estava crouched. Teve sorte. Ah, oh, puxaste a minha arma, filho da puta. Dá um upper em. Ah, é a maneira que eu fiz de pique. Ah, esse truque é fixe, tem que aprender. E se tu fizeste? Com knife, yeah. Isso é bem smart, ele cagou-se todo, meu. Ah, ok, chill. Foda-se. Tipo, parece que quanto mais ele diz, mais que mais ele dá. Ah, vai aqui, nada. Nice! Ah, aqui nasce? Nice, é nice. Life soaker. Ah, sei. Pô, agora vou atrás de ti, meu. Oh não. Aqui não. É meu? Come on, eu acho. Como é que eles estão a matar logo, meu? Meu, isso é bom, esse joke, meu. Meu, não é minha. É minha. Acho que a tua mãe estava bored.
Deixa para o teu pai sempre, sei lá, mano. Diz pela coisa, mano. Ah, mas estão a ver que ela está. Ela tem boa free time. Ele já tem 3, meu. O que ele vai fazer mais? True story, meu. What you gonna do? Ok, há um mim, pê. One drug. Vocês querem ir lá? Vai dar-me tempo. Esses caras matam-me sempre. One mid. What? Last one highway. Highway. Oh, não. Vai queimar o gajo assim, mano. Oh! Que sorte, meu! Foi nice shot, yeah, man. Eu tava tipo, nah, no way. Não fazem nada? Não faz nada? Tu é triste, meu. Boost me. Rush. Rush mid. They bought weapons. Eu fui bem lento. What? Trusty! Huh? Eu tava mandando vir por causa do quê? Blade Gate, mate. You have to Blade Gate. What? What are you saying, man? You're all so stupid. No one will drop you off if you say stupid. You stupid. Hey? Mid. Come on. Vamos aqui na trás, meu. Wow, nice. Não sei, meu. Eu sou muito excited. Vamos ver. Care one behind us. Fuck, what's up? Wait 20 seconds, are we going for it or? Yeah, we're going. Watch out, bro. Ah!
main. Até que estou a ficar distraído até, meu. Fiquei bem distraído, meu. Mano, é por isso que... Yeah, eu percebo que eles querem fazer o quê? Mas está 5-5, eu não percebo que eles querem fazer cake. Tô. Come on, não tem o gajo. É que? O teu? Eu também achei o meu headshot, por acaso. Mas é, mais mana em cima. São os bem pobres. Eu tinha uma revólver só, mano. Thank you.
Vibus, Dwight, he's AVP Vibus. Dude, can you scream a little louder? Come. Oh, don't kill yourself. Smoke! I'm throwing a flashbang. Kinaro. Mano, eu senti que tenho que matar aquele gajo, mano. Já morreu. What the fuck, João? Eu vou matar onde? Ele sabe ainda boba? Não há tempo, mano. Vou fazer rush. Mano. Nem vi. Op. Não sei se vai ter tocado para a pistola. Ou se eu matasse o gajo do Op, por acaso. Mas já estou no gajo da porta, né? Went room one. We've dropped the bomb. Flashbang! Okay. Mano, é pra ir alto. Eu estava a esperar a boia. Não sei, meu. Já me aconteceu isso também, mano, em jogos. Você tem que me ganhar, mano. Pá, mas eu estava a contar com a minha kill, mano. Gee. Minha kill no upper. Well. Uhum.
Damn, eu preciso de uma Coca-Cola. Bora. Olha a outra bomba. Esconde. Escondi. Go, go. Os últimos. O que é que estão aí para B? Então vou. Um e medo. Já sabem. Camping. Vou chamar o Coca-Cola também. One mid. Another mid. Care B. No. B. He's there. Thanks, Oriel. Chegando, não. Deixa eles virem. Eu vou ver mid. Maybe don't push them. Z. Same person. What are you going for that for all of them? Oh, filho da puta, mataste quantos? 3? Ah, filho da puta. Helmo, buy, please, bro. Helmo. Hey, hey! Don't be ego, just buy. They have the feather. Vamos subir, mano. Throwing smoke. You can. Que arma de merda, tu deve ter. Não sei se é a tua arma, mas. É isso que eu. Me ajuda? Posso... Ok, eu vou B. Ok, eu vou A. Cuidado de bomba. Foda-se. Ah, ah. Ah.
Eu juro como eu não sei como fugir, mano. Tô fugindo, tô fugindo. Defusing. Yep. Nice. Meu, vi... Meu, é sério, aquele dodge parecia de um filme. Eu juro que eu costumo morrer logo. Que tipo quando fujo eu fico wow. Essa run foi fixe. Não, a tua mãe é que é bem fixe, mano. Sempre entrar no quarto. No quarto, mano. E o que agora é teu pai, meu? Então reclamaste, teu pai não faz nada. Eu fui fazer qualquer coisa. Flashbang. Com a... Gostei dessa. Gostei dessa. Grenade out. Ah, eles fizeram smoke de mid. Ah, cuidado de mid. Care mid. Throwing flashbang. Bomb A, no? Yeah. Damn, I'm low. Not low. Don't. On the top, Z, behind you, on the top. Da gaja quê? É? Mas tipo, não, com roupa, né? Ah. É a primeira vez que ele está a viver, mano. Tipo. É, para eles é o mundo, mano. Para ele é o mundo, mano. Tipo, para nós, isso. Ya! Yeah. O que vamos fazer? Deixa eu ver. É isso, meu. Foda-se, vocês estão todos a morrer, o que é que se passa? Eu salvei o gajo. Mid one, careful. Vamos ficar aí? Eu estou a ver. Não estou a ver. One top. The top, the top. João. Vamos já? Eu vou lá. Então? You saw one. You saw one. Já és tu. Go. Bomb has been planted. Terrorists win. Oh, me perder, meu. What? Tipo, tá, olha só as nossas stats das duas equipas, está tipo bem equilibrado. Devia estar tipo empatado. Está bem equilibrado, olha só, mano. Tipo, ninguém está com menos que 10, mano. Grab your gear and let's go.
Ah, que seco. Smoke. Fire in the hole. Hey, main. Oh. Main. Hey, main. Hey, main. Hey, main 2. Not rushing, wait. And still a main. Incendiary. Main still 1. So. No. Bem. Ainda mais eu tô farto. You are scaring me. João, estás? Ah, ok. Pensava que tinha tido mesmo, foda-se. Ah, care toxic?
get this done. Deploying decoy. Flashbang. Já entrou o Blue Shell Effect. Já perdeu bem rondas seguidas. Valeu. Nothing B. Valeu. GG. Os Nova Masters é que estavam carrying, mano. Foda-se. Caralho. Ah, tá GG já o jogo? Yeah, mostra, mostra. Calma aí, calma aí. Já volto. Yeah, mostrei. Juro, mano, acho que eu adoro manteiga, mano. Manteiga é tipo a cena mais sexy. Tipo numa embalagem, coberta tipo por um papel vegetal. Alumínio. O quê? Acho que ninguém vai ver, não? A única pessoa que vai ver é a tua mãe, meu. Acho que vou enrolar uma. Senti vibes.
Não. Uma música. Já viste a foto que o Rock meteu, né? É uma foto dele apegando um bebê. E é a cara do Kevin Hart. E tá escrito The Pebble. Que ele é The Rock. E Kevin Hart é pequenino. Então o Kevin Hart, como vingança, meteu a foto de um bebê com a cara do Rock. Yeah. Oh, ele escreveu long talk with this little big jackass last night about the business and how hard we work. E é bué texto, caga. É bué texto. Eles estão a falar de Jumanji 2, acho eu. Eles falaram sobre Jumanji 2. Tchau. Eles só fazem filmes assim, meu. Tipo, bem random, meu. Parece tipo. A história é a mesma, só que só usam novos atores, meu. Quer dizer, o Kevin Hart é bom ser funny, então ele já está a fazer o trabalho dele. Ele nem precisa ser ator. Quer dizer, I guess. Ele no filme, eu achei o gajo mais engraçado. E eu achei o Jack Black perfeito de ser a gaja, meu. Perfeito, tipo, tu viste, meu. O gajo estava tipo a agir, tipo, coisa. E The Rock era aquele... Hã? Oh. Então tu devias ter visto connosco, sabes porquê? Yeah. E eu não me lembro do fim. E eu ri-me bué. Eu juro que estava a rir. Eu estava a rir bem alto. O Gui estava tipo calado, caralho. Eu estava tipo a rir bué alto. O Joe... E sabes o quê? Comprámos, tipo, álcool, né? E fomos ver o filme. Tenta adivinhar o que aconteceu. No intervalo. Acho que não. Acho que não. Não, vamos comprar mais. Vamos comprar mais. Então, vemos tipo vinho... Não, vemos o quê? Whisky e um vinho. E vinho vemos tipo... Chug. Tipo chug, meu. Acho que foi chug, meu. Tipo, porque eu lembro que eu estava a despachar. Estava a beber bem rápido. Eu juro, eu ri-me tanto. Eu estava já bêbado, meu. Eu cheguei a casa bêbado. Eles foram comprar, nem fui eu que comprei o álcool no intervalo. Pensa, intervalo é tipo quê? 5 a 10 minutos, tipo. Tops. E eles foram. Yeah, meu, eu fiquei lá sentado, tipo, no telefone. Yeah, Jumanji. Nem me lembro do fim, meu. GG. Nem me lembro da história. Tipo, não me lembro, tipo, do anime. Do mal, do vilão. Ah, sempre do mal, não sei. Essa sempre é a verdade. Pensa num filme em que não há um mal. Se conseguiste pensar, não deixe.
por acaso, já... Quem é o enemy dele? Sociedade? É ele próprio. Yeah. Então, ele é anti-hero. Anti-hero. Já, yeah, ele foi grande herói aí. Ele foi atrás da gaja, né? Tipo, I had to do something about a girl, though. I gotta go see about a girl, yeah. É uma cena bem esquisita, é uma frase bem esquisita. Tipo, parece que falta uma palavra aí. Eu gostei bem dessa palavra, dessa frase, quer dizer. Essa frase foi bem nice. Tipo, ele cagou, não sei, mesmo, é por isso que, tipo, os filmes metem essas merdas e, tipo, isso entra na nossa cabeça, nós pensamos que é assim, meu. É que, tipo, se tu pensares, tu achas mesmo que tu ias cagar no teu futuro para uma gaja? Está a perceber? É tipo, é. Uhum. Ah, o Hugo está tipo no outro lado, só ouvir música. Só assim. E tipo, o Dan nem fala, então eu acho que o Hugo está sozinho. Queres entrar ou deixar? Eu vou deixar. On the Insta, Snapchat. Bem, houve uma foto dela que é tipo ela deitada a mostrar o cu, as cuecas. A Timba. Nem vou acabar a frase. Mas já, yeah, you can imagine. Ok, agora, ok, mas ela tem. Play superheroes Avengers. É uma cena recente? Mano, estamos a falar sobre o quê? É que tipo, tu disseste espera e fizeste uma pergunta. Ah, roleplay. My vision seems to be failing me. Are you a boy? Thank you.
Já posso falar? Bem, eu perguntei se era tipo uma cena recente. Recente, tipo um filme, tipo uma série. Uau. Vocês combinaram? I guess Rip it pretty. Pois não. Vocês gajos gostam? É tipo. Sim, não, eu estou a dizer. Eu estou a dizer, tipo, parece que vais forçar, mas tipo, ela vai querer, sabe? Vocês combinaram isso? Calma, ela pediu! Ah! Ok. Ok. Nice. Rape! Eu nem sei o que pensar, velho. Tipo, pensar tipo, como é que vai ser? Tipo. Rape! Mas já, mano, have fun, mano, foda-se. Leva tipo handcuffs. Meu, seria bem funny se vocês comprassem mesmo tipo um costume, tipo. Isso seria o mesmo tipo boa dedicação. Ela vai para as Filipinas, é isso? Tens que ir lá então, GG. Tens que ir visitá-la, mano. Já que não queres ir à Tailândia, filho da puta. Filho da puta. Ah, então mete isso baixo. Mano, há uma gaja bem esquisita no Insta. Tipo, tu não estás a seguir, mas. Não sei, mano, ela. Eu só acho bem esquisito, tipo, imaginar estar a namorar com ela. Porque, tipo, tudo que ela mete no Instagram. Eu vou-te mostrar. Está bem, um jogo de futebol. Não sei, ela tem tipo um namorado, né? E ela gosta tipo meter sempre snaps ou no Insta sempre do namorado a tratar dela. Tipo comer. Eu não sei, mano. Como é? De comer, cozinhar para ela. Arranjar o cabelo dela. Eu não sei, mas ela mete cenas tipo. Eu vou fazer share. Mas não é um bom exemplo porque. Não sei se os snaps são bons. Amei. Esta gaja. Blind? Acho que não, mano. Ele vê, meu. Não sei se consegue ver, mano. Mano, é tipo. Mano.
Mas eu estou a rir assim porque ela. Não sei, bro. Tipo, eu estou a pensar, mas não consigo falar. Tipo, não sei, bro. Roleplay, mano. Tá nice, mano. Mas o Noel já fodeu, certo? É. Mas eles estão juntos há quanto tempo? Eles estão juntos há quanto tempo? Ah, mas ela é virgem também. Mas ela é virgem também. Welcome to Formula One. Stream, stream. Ah, I'm definitely. Yeah, it's true. Whoa, hey. Ah. I'm almost get well. Don't fish me out. Calma. Ah, é a minha música clássica. Não, estás. Estás amor doce, mano. Ah, essa é a música do jogo. Ah, mas tu não consegues fazer mute de mim, meu. No stream. Porque estás a fazer stream de todo o sound system. Não, isso é bem funny, mano. Eu só achei isso bem funny. Ah, shit! Vamos lá, ó. Vamos lá ao grande final. Calma, foste tu que mandaste o vídeo, né? Do Attack on Titan. Do trailer. Bem nice, Levi. Não sei. Levi leve. Mas o gajo parecia bué chateado. Eu gosto bué dos plot twists. Tipo. Mas eles têm que responder a algumas perguntas agora, meu. Neste season. Tipo, onde é que aqueles dois gigantes queriam ir, meu? Where is home? Onde é que é a casa deles? Yeah, e porque é que eles estão a matar? Aquele gajo peludo que tirou o kit daquele gajo. Hello and welcome from Albert Park, Australia, for today's race. And I think it's shaping up to be a classic. Foi tipo uma das mortes mais brutas que alguma vez vi, meu. E aquela do Daddy, Daddy, I'm sorry. Aquela da gaja. Você é tipo comida viva, tipo, aos pedaços. E ela ter tipo pai, desculpa. What the fuck? Explica-me merdas, meu. É que eu reparei nisso tudo e tipo não te explica, tá a perceber? Put the clutch in, hold it there. Ah, yeah, mas continue. Clutch out, we're green. Play that again, then. I can't first, I can't shit. Oh, I said no, let me start. Let's start. Ah, tá só fumando, né? Isso é o Fórmula 2015, né? Ah, aquilo que se... 7. Cuidado, não podem shit. Porque os wheels parece tipo um jogo de 2014. Acho que é 2015, não. Sure.
Understood. Stopping this lap. You say?
A while. Cool whip. Cool whip. Cool whip. Cool whip. Meu, imagina estás a namorar com uma gaja que é obcecada. Que é obcecada contigo. Tipo. Não sei, meu. Ela diz tipo. Se tu não. Sei lá, é que se com ela, ou falas com ela, ou sei lá. Ela faz like todas as tuas fotos. Ok, quer sempre estar contigo. Não sei quem está no outro. Eles ligaram. Ah, eles vão jogar. Antes eu fui.
Queres entrar? Calma, eu sou. Ah, vais passar? Eu vou ver. Não sei, eu preferia jogar com o fulano, tá? Se ele me dá aí. Deixa nada a sair, faixa. É só metê-lo, né? Só espero que é metê-lo. A Pagella criou um Insta só para party. E até agora há uma vez que não para party. Porque ela é. Ela tem trabalho feliz. Ela trabalha com faixa. Ela é daquelas que socializa. Primeiro, ela conhece a maior parte das pessoas que estão no club. E ela conhece quase toda a gente. Se bem reparares, ela tira fotos com a gente e tira com os DJs que tocam a faixa. Ela é pequenininha. Socials. Não sei. Interactor? Não sei. Eu nem sei, mano. Mas é social qualquer coisa. Social attraction. Ela faz uma cena parecida. Tipo faz promote. Faz promote. Ela faz promote baixa. Nossa. Não faço, eu nem sei se isso é um trabalho. Mas acho que ela está a trabalhar. Market promoter and marketing assistant for baixa. Por acaso vai às aulas? Eu nunca falei com ela, eu não sei. Eu já vi a gaja bué vezes, mas nunca falei com ela. É daquelas tipo. Foda-se, um copo de merda. Também. Ela vai tipo. Eu estou a ver que ela vai settle down bem rápido. Ou settle down bem rápido não vai continuar, porque vai ter. Tipo assim, o party. Há mais de
Eu vou lá, ela tá sempre lá, no Pacha. A Matilde tá sempre com ela. Well, this is it. This is where they all want to be. Here come the top three then, out onto the podium, after a fascinating Grand Prix. Vai pra gente da escola. Tô sempre lá a ver o pessoal do Júnior. Tá sempre lá o pessoal do Júnior e tá sempre a cumprimentar. Tipo. E depois pais, está um gajo careca que eu conheço que é pai. That's it for today's Grand Prix, and from Antoni, it's goodbye and see you again next time. Eu brincava com a filha dele, mas eu não sei o nome dela, não. Quando éramos putos, porque o meu pai tinha um café e ele era amigo do meu pai. Então ele ia para o café e trazia, sei lá, e tinha boas crianças a brincar, brincava com e ela também estava lá. Só sei que era, ela era loira, mano. Mas não sei o nome dela. Era puto. Era puto, meu. It's now time to sit back and relax and enjoy the show. It's time for the Chinese Grand Prix here in Shanghai. Shanghai International Circuit then, a 16 corner high speed thrill ride. The long and ever tightening right hand. Vamos começar em pular. Vamos começar em que posição? Pular. Aí? Ah, é, décimo segundo. Ok, you need to give that position back. That was an illegal overtake. Ah, sério que tens? Não sabia que tinhas isso. Uau. Isso depois tens de pesquisar. Se sabes as regras, tipo. Isso é mal. Tu é que estás a fazer as mudanças? Ah, tá. Eu acho que não pode. Não sei, meu. É que ultrapassaste a onda numa curva. Mas também não, meu. Estava a pensar nisso. Só tipo em linhas estreitas. Acho que esse overtake que fizeste estava bom, meu. É assim que podes fazer. Nas curvas é que não. Nas curvas é tipo tens de respeitar a fila. É tipo para não ver acidentes, estás a perceber? Risky play. Mas se acho que é tipo para não forçar. Acho que tu forçaste. Mas tipo, quando ultrapassaste agora na curva, tipo, acho que fizeste bem. Tipo, tinha espaço.
stream tá um pouco atrasado. Eu até gosto de ver, mano. Só que é uma cena que eu gostaria, tipo, estar a ver na televisão, não no PC. Tipo, eu estou em casa, tipo, não está a dar nada e olha, está ali Fórmula 1. É por isso que eu não vejo tipo no PC, mano. É que... Ih, está a jogar, já. Não, mas eu estou a dizer porque é que eu não vejo. Tipo, eu se calhar vou ver, vou começar a ver quando eu for mais velho, tiver televisão. É que é uma cena que eu gosto de ver até. Então, faz o achar ver, mano. Avino, Uber, Viegas, Pereira, Monta. Toda a gente vê, falta. É, mas não sabia que tinhas isso. É que eles têm que ver cada carro, se pensares bem. E se tu fizeste a falta, é? Cuidado, mensagem primeiro, mas agora só concentrei em acabar. Tenta fazer boas curvas e o resto é só acelerar. Porque o gajo está a tentar. Está a tentar apanhar-te. Então ele está a fazer as curvas tipo mesmo perfect para apanhar. É, eu também gosto de ver às vezes, se vai sentir um pouco a pressão. Setup com volante e coisa, não sei falar, mano. O gear acho que tipo sentes bem realistic, mas eles só falaram no teu jet set. Ah, ele está a dizer tipo, oh, nice turn, tipo. And now it's time to wind down and celebrate after that fantastic Grand Prix. Here they come, your top three. Ah, para tipo ultrapassar agora. Isso é fixe, mano. Então se calhar é mesmo, tipo 2017. É este? És uma gaja? Mostraram uma gaja então. Treasure Rod. Rod Clanner. Ah, é por pontos, meu. Tenta ganhar race. Tenta ficar em top 3. Porque o gajo está em primeiro lugar, ganha 7 pontos. O gajo fica em segundo, acho que ganha 5 ou menos. É tipo assim, meu. O terceiro ganha 3. Então, quanto mais corridas ganhares, mais pontos ganhas. Ah, não estavas a perceber? O 7. É isso. Porque tu ganhaste aquela corrida. Tu no outro acabaste de quê? 13º, né? Então, tu não ganhas pontos. Tu nunca acabaste, tipo... Tu nunca vais pelo menos em terceiro, porque se não ganhas pontos na primeira. Só ganhaste nesta aqui. Tenta acabar tipo sempre top 3. É a única maneira de ganhar pontos. É nestes três lugares.
Yeah. Eu queria que fosse tipo, sei lá, Mónaco. Mónaco é tipo fixe. Na Fórmula 1. Yes, and I respect that. But my client has a championship to contest. So if you want our participation, I'm afraid the concessions are mandatory. That's fine. Get back to me when you... Ah, vai chover a tua patroa. Escritório bem podre. Podre ou vazio? Ei, que merda, eu não gosto do escritório dela. É um lado em saltos. Mas o escritório bem vazio, meu. E a testa bem grande dela, meu. Oh, mas já gira, vê-se que é mesmo que é mãe, meu. Mas tipo, foda-se, testa bem, bem. Foda-se ao gajo. Ei, não tem nipples, meu. Não tem mamas, meu. Não tem, meu. Não tem que usar. Ela tem bué quadros random, meu. Aposto que ela nem sabe porquê. Ou ela pintou as unhas de cor-de-rosa. Aparece... Os olhos dela estão bué freaky, né? Parece a cega, tipo. Installing Formula 1. Tens um watching now. Yeah. Meu, vai para a próxima corrida. O que você está a fazer? Ah, acho mesmo gay, meu. Come on, Rod. Não bem merdoso. Escolheste? Ah, tu é que escolheste então, né? Alô, e é preto. Singer. Get blind. Welcome to Melbourne, where the practice session is about Formula to start One. For this weekend's Australian Grand Prix. The yeah, yeah. Mas over. Como está atrasado, não é isso. For the drivers to show their worth. Porque eu gosto... Calma. Eu consigo ouvir a mim e fico... The drivers to learn the track and learn the car. And of course, oh. Work out all the little kinks that show yeah. Up when é the teams put these cars together. Yeah, it's a fish mute. Anthony Davidson, this is all very familiar to you, of course. So why don't you give us an idea of what the drivers will be getting up to in these sessions? I'll take the first yeah, aquilo era Lewis Hamilton. During pre-practice is in Gary. Meu, estás a competir contra famosos, meu. In the unforgiving world of Formula 1, Lewis Hamilton tem tipo... Ele ganhou o quê? Quatro campeonatos. Ele ganhou quatro, meu. O Sebastiano, como é que é? Não sei se é Sebastiano, mas é o Vettel. Acho que é Sebastiano. E yeah, o Vettel ganhou também esses quatro. Eles estão empatados. O Hamilton e o Bush. Deixa eu ver quem já começou. Acho que já devia ter começado, não? Fórmula 1. Ah, Lewis Hamilton está com 70 pontos. Vettel está com 66. Holy shit. Que chaves do Alonso, né? Se disseste. E ele está com 28. Não, já está com 28. É? Isso é o quê? Isso é practice? Tens que travar mais, não? Pensas que é um jogo e podes fazer. Yeah, e consegues fazer rápido.
É tipo, tens de travar, mas tipo, tens, não podes travar muito, senão vais muito ultrapassar. É uma cena que depende em luck também. Lucky practice. Tenta tipo, ir mais devagar, para controlar melhor. Tipo, só para apanhares o jeito. Tu estás a ir a velocidade de coisa, de... num race mesmo, a sério. Isso é practice, não? Vai mais devagar. Meu, eu devia ser o teu coach, meu. Eu já sou o teu coach, meu. Coach Carter, meu. Sir. Well done, sir. Well done, sir, yes. Curva de merda, João. Eu disse, vai devagar. Tu não queres ir devagar, meu? Não dá nada, meu. Já, essa curva tá fixe. Eu gosto bem de Fórmula 1, meu. Tipo, Fórmula 1 e também gosto de ver e queria conduzir um dia, meu. E yeah, a vida real, porque as mudanças no Fórmula 1 estão tipo tudo no volante. Está tudo no volante, eles têm bem merdas no volante. E é bem fixe.